Alô galera, aqui quem fala é o Luiz para Betão Designer, estamos mais uma vez aí com a aula de Filmora 9. Vamos ensinar como fazer este tutorial é, chamado Beat Detection Motivacional. Eu tenho aqui dois takes de vídeo. O primeiro aqui ele tem 10 segundos e eu produzi o outro aqui, ó. Galera, como esse aqui tem, tem 10, 10 segundos, então eu produzi um outro aqui para mim fazer esse projeto aí. Então eu coloquei cinco takes de vídeo, né? Se cinco takes aqui e e, e produzi aqui um, um pedir para exportar e fez fiz esse aqui com deu um 49, 49 segundos. Então aqui eu vou vou deletar esse aqui que tem 10, então eu vou trazer logo agora o esse que tem aqui 49 segundos. Acho que não há necessidade de eu de eu colocar os takes aqui, exportar, depois voltar aqui. Eu vou procurar já a música. Eu peguei aqui, vim aqui escolhi essa música aqui, "Always Dreaming. Some Tower forever". Então, botão direito do mouse, eu vim aqui, fiz a detecção de batidas. Se você não fez a, a detecção de batidas, então faça a detecção aí. Espera, fazer a detecção. Então, joga lá na timeline. E, e depois aqui, faça a edição. Eu fiz aqui. É, destaquei aqui quatro batidas. E, e, e não deixa selecionado, deixa zero, deixa quatro, ok. Atualizada. Ele ficou. Uma, duas, três, quatro. É? São quatro, né? Ficou quatro batidas aqui. Aqui daqui do vermelho. Um, dois, três e quatro. Um, dois, três e quatro. Assim vai. O nosso projeto aí. Vamos deixar aqui em 40. 40 com 20 frames aí. Tudo bem. Aí depois a gente vai ainda. Cortar. Vamos cortar aqui. E, e vamos lá galera lá para o início aqui procurar as primeiras batidas aqui para fazer o efeito vamos abrir bem a timeline e vamos procurar aqui ó aqui aqui onde está as batidas aqui nós eu vou dar um corte corte em todas elas aqui, nas primeiras 5, 5 cortes ok eu vim aqui com as transições bem pequenas isso, 4 4 frames aí galera então para início é isso aí Depois eu vim aqui em efeitos e procurei aqui o efeito chamado cima cima baixo 1 vim aqui então eu coloquei aqui no primeiro clipe ele os parâmetros deles fica assim mesmo. Então eu posso colocar aqui em cada clipe que foi cortado. Isso aí. Agora, galera, nós vamos fazer o seguinte: detectar uma certa batida aqui. Vamos ver aqui. Vamos ouvir aqui. aqui, aqui ele começa aqui, então a gente vai vir aqui uma para trás e vamos cortar e vamos aqui para a segunda e vamos trazer a agulha aqui para o vermelho aqui vamos deixá-la aqui vamos deixá-la aqui e vamos pegar o, o, o pedaço cortado, no botão direito do mouse Cortar e ampliar. Aproximar e ampliar. Aqui o fim, galera. 345. Vamos dar o Enter. Vamos colocar no meio. OK. E o pedaço vamos cortar também. Vamos cortar. Vamos dividir em dois. E como como esse aqui subiu. É? Ele subiu, o zoom ele subiu, agora nós vamos fazer ele voltar. Botão direito do mouse, cortar e ampliar. E só vamos aqui ó, reverter. O início, início foi lá e o fim será aqui. Ok. Então ele ficou assim. Ele buscou e voltou, né? Então aqui nós vamos fazer para todos eles, galera. Em todas as batidas onde nós detectamos aí. Vamos fazer aqui. Vamos procurar. Aqui. Deixa no meio, fazer os mesmos passos que fizemos lá, galera. Nós vamos fazer em todos os segmentos. Todos os segmentos que são em 5. Vem aqui, botão direito do mouse cortar e ampliar, aproximar ampliar. Aqui 340 345. Ele vai no centro, ok. É, corta. Não esqueça de cortar. Botão direito do mouse. Cortar e ampliar. Aproximar e ampliar. E aqui nós vamos só reverter. E, e vamos procurar a próxima, né? Um, dois, três, né? Aqui já, a gente já vê, ó. Um, dois, três. Passando três. Um, dois, três. E na próxima, aqui, ó. E um e dois. Para trás. E. Clica no. No vídeo. Corta. Joga dois para lá. Corta. Corta. Bem no meio. Botão direito do mouse. Cortar e ampliar. 345. Meio. Ok. Corta ele. O segundo cortado. Botão direito do mouse. Cortar e ampliar. Reverte. Ok. Então nós vamos fazer com os outros restantes. Galera, feito todo esse trabalho e vamos agora então ver com, como ficou. É isso aí, galera. Exatamente isso. Agora nós vamos fazer o seguinte: aqui vamos procurar aqui, Vou procurar abrir aqui. Bem, ele fica escondido, né? Eu puxei aqui, ó. Aí, e também vim aqui com uma transição: desvanecer Ele vai sair no preto. É isso aí. Agora vamos partir para o texto. Vamos colocar aqui o texto. Títulos. Vamos pegar um qualquer aqui. Que nós vamos multiplicar ele. Vamos jogar no meio do clipe cortado. E ir até o meio do próximo clipe. Aqui. Vamos dar dois cliques. Vamos usar. Vai, mano. Aqui você vai colocar o seu texto. Quando estiver fazendo o seu projeto. 90. Vamos vir aqui em avançado. Vamos colocar aqui menos 20. E aqui a fonte é Pátua On. Uh, Pré-definido estilo de texto 2. animação eu procurei aqui crescer e encolher galera se não, se não encontrou é mais ou menos aqui assim que vai procurar ó, crescer e encolher dá tá, dois cliques nós vamos vir aqui em personalizar vamos tirar aqui a sombra dele vamos, vamos vir aqui em preenchimento o preenchimento vai ficar em branco mesmo borda de texto a borda eu procurei aqui esse azul aqui, mas eu puxei mais ou menos aqui, ó. Aí, né? Esse código aqui, hashtag zero tem quatro zero e trinta, ok. Então ele ficou azul, então ficou esse texto aqui que nós escolhemos. Vamos dar ok aqui. Agora, galera, nós vamos, nós vamos fazer o seguinte. Vamos aqui vamos pegar aqui o botão direito do mouse e vamos copiar em cada um desses pedaços aqui vamos inserir o texto esse aqui então aqui botão direito do mouse colar a gente vem aqui e o segundo texto é o que não desista ok O terceiro, ok. Botão direito, mouse colar. Por último aqui. Feliz niver. Ok. Obviamente que você vai colocar o seu texto aí, né? Então aqui está os textos, galera. Já prontos, né? E vamos partir agora para os efeitos. Vamos puxar aqui para cima. Vamos ampliar aqui. A gente vem aqui com um efeito chamado. Tchau os dois. Vamos colocar aqui ele acima. No começo e no final. De todos os textos. Vamos dar dois, dois cliques nele. E vamos fazer aqui. Algumas modificações. 22 010 0,10 e 60. Ok. Vamos pegar o efeito e vamos colocar em cada um desses textos aqui acima. Botão direito do mouse. Vamos copiar. Vamos cadear aqui. Colar. Isso aí, galera. Agora. Nós vamos vir com outro efeito chamado aqui suave. Vamos colocar aqui acima também. Vamos puxar toda a extensão. Vamos dar dois cliques aqui. E aqui nós vamos só modificar ali para dois. A frequência, OK. E agora vamos ver como ficou, né, galera? Todo o nosso projeto. E aí, galera, Aqui o que eu falou Luiz aí para Betão Designer? Até uma próxima aula aí, se Deus quiser, em nosso canal. Falou!